O governador Eduardo Leite se reuniu com secretários e deputados para apresentar o projeto de lei que prevê alterações no Código Ambiental do Estado. Estamos aqui apresentando uma agenda importante na redução da burocracia, especialmente ligada às questões para licenciamento ambiental. É importante frisar, né, sem Prejuízo da responsabilidade com o meio ambiente, do cuidado com o meio ambiente. É uma questão de modernização e de adaptação das próprias condições do Estado à legislação nacional. Uh, e também de entendimento de novas ferramentas, de novas tecnologias uh, uh, que precisam ser incorporadas também ao processo de licenciamento. Entre os destaques do projeto estão propostas que aproximam a legislação ambiental estadual da federal e a introdução da licença ambiental única e da licença por adesão e compromisso. Uma licença ambiental por compromisso, onde tem regulamentos claros, o órgão emite sim a licença. Né? Uh, a gente acredita que em 24 horas. Ele seguindo, preenchendo todo o questionário, fazendo o juntado de todos os documentos necessários, responsabilidade técnica, em 24 horas avaliando se os documentos juntados eles estão de acordo com o que foi solicitado, a licença já esteja apta ao empreendedor, a licença de operação, de instalação e operação, que ele possa já já empreender. Então a gente trata como uma licença de adesão e compromisso, ou seja, o órgão ambiental ele continua dando licença, mas ela não tardará mais do que um dia para esse, para esse ato. O Conselho Estadual do Meio Ambiente será o órgão que vai fazer a análise de quais empreendimentos poderão ser licenciados neste modelo. Mais de 20 atividades de menor impacto devem ser incluídas. O projeto vai passar ainda por ajustes antes de ser protocolado na Assembleia Legislativa. O governador vai passar ainda pelo. Um debate nas bancadas na Assembleia e para reparar algumas questões de texto, algumas observações, algumas sugestões. Depois disso feito, aí é, certamente passa a, a, a estar protocolado na Assembleia. Eu imagino que é, virando o mês de agosto, né, no mês de setembro, o projeto deve ser encaminhado. Música